Olá! Eles são responsáveis pelas primeiras letras e os primeiros contatos com o universo do saber. São os alfabetizadores. A coordenação regional do GAMA celebra esses nobres profissionais. Todos os anos, a coordenação regional do GAMA promove uma homenagem aos professores alfabetizadores. O evento acontece sempre na semana do Dia Mundial da Alfabetização. Esse ano, o tema é Carta entre Amigos. Esse ano nós preparamos um roteiro a partir do título Cartas entre Amigos. E a gente vem contar mensagens através de poemas, de músicas e com a participação de crianças, estudantes de todas as idades, da rede pública e de professores. De convidados especiais e de funcionários da CRE. A alfabetização é o primeiro passo para a gente levar o aluno ao mundo letrado. Sem alfabetização, sem leitura, como é que eles vão viver, né? No mundo que é letrado, no mundo que é globalizado. O Dia Mundial da Alfabetização é comemorado em 8 de setembro. Essa data foi estabelecida pela Unesco em 1967. O objetivo é despertar a consciência da comunidade internacional para o compromisso de uma educação mundial. Para os professores da CRE Gama, esse é mais que um compromisso. Muito importante, né? É a hora que a gente tem para valorizar os profissionais que se dedicam, em especial, à alfabetização dos alunos, né? Tem o compromisso com essa alfabetização, com esse letramento. Aproveitamos a oportunidade para reunir um grupo e dizer que a gente tem muita satisfação em trabalhar com essa equipe maravilhosa que são os alfabetizadores do GAMA e que o nosso trabalho todo depende do sucesso. A gente trabalha para que o sucesso deles e dos estudantes seja garantido. É maravilhoso, é gratificante, é como se fosse uma forma de nos recompensar pelo esforço que nós nos dedicamos aos alunos, né? Porque não é fácil você alfabetizar. O Centro de Ensino Médio 2 de Ceilândia está motivando os alunos a produzirem os seus próprios audiovisuais. Para o sucesso do projeto, os alunos têm oficinas com profissionais da área. O Centro de Ensino Médio 2 da Ceilândia está promovendo a sexta edição do Festival de Curtas-Metragens. Durante 2 meses, os alunos produziram filmes de ficção e documentário relacionados aos conteúdos estudados. Nós temos um professor de geografia que ele gostava muito dessa parte de cinema. Ele incentivou os outros professores a encampar esse projeto. E nós já estamos 6 anos contribuindo com esse trabalho, né, que realmente ele modifica o aprendizado do aluno, né? São diversos temas, né? Tem muitas pesquisas e o aluno envolve os grupos de alunos, envolve as turmas e um fica competindo para ver qual que vai ser melhor. Inclusive nós temos até premiação. Na oitava série eu conheci um amigo meu que conhecia cinema e tal e eu nunca fui muito ligado, assim, só escutava mesmo falar e assistia um pouco. Aí a gente resolveu começar a gravar algumas coisas e deu certo. Aí eu continuo até hoje. E o festival daqui do Centro de Ensino Médio 2 é uma oportunidade para me mostrar um pouco do que eu sei, né? E quem sabe uma oportunidade aí de alguma coisa futura. Durante o processo de produção dos filmes, os alunos assistiram a diversos curtas-metragens e participaram de uma oficina de roteiro e direção e de uma oficina de interpretação para cinema com o ator Maurício Witzak. A professora de artes, Lidiane Leão, falou sobre a importância do festival para o processo de aprendizagem dos alunos. Fiquei muito feliz em saber que a escola tem no seu projeto político-pedagógico essa ferramenta, que é um festival de curtas, e convidada pelos outros professores que há mais tempo, né, utilizam dessa ferramenta na escola, e estou aqui contribuindo, né, nas minhas aulas. Os meninos fizeram uma oficina de roteiro com Antônio Balbino, também convidado pela escola. E depois desse processo de oficina de roteiro, eles vão começar o processo de gravação agora para o quarto bimestre.
E a grande importância desse projeto é que os alunos, além de explorar o seu potencial criativo, o seu potencial de fabular, né, histórias, de criar histórias e de assistir também, porque eles acabam procurando referências para poder montar as suas histórias, o projeto abrange todas as matérias. A gente pensou esse festival de cinema aqui na escola como uma importante ferramenta pedagógica. O objetivo é isso mesmo, ser uma ferramenta pedagógica para que o aluno entenda que a química não é uma coisa que está distante dele, a química está próxima dele, está na maquiagem, né? Então eles fazem filmes pensando nisso. A filosofia não é dos gregos antigos, a filosofia está no dia a dia, quando eles discutem ética, quando eles discutem uma série de temas que está relacionado com as disciplinas e com a vida deles. Então, o objetivo do festival é tentar fazer com que o aluno perceba isso, que as disciplinas, que o que ele estuda na escola está relacionado à vida dele, ele vive aquilo diariamente. Então, esse é o nosso principal objetivo. Os vídeos dos alunos vão fazer parte de um festival de curtas que vai acontecer no mês de novembro. A Coordenação Regional de São Sebastião realizou a sua primeira feira literária. Foi uma grande festa da leitura com a participação das escolas, de escritores e contadores de histórias. Inspirados na segunda Bienal do Livro e da Leitura de Brasília, educadores de São Sebastião realizam uma importante feira literária. E eu converso agora com a professora Edilene, coordenadora da Regional de Ensino. Professora, onde tem literatura, também tem arte, não é? E tem aprendizado. É um resultado do trabalho do governo do Distrito Federal, a Secretaria de Estado de Educação, a Coordenação Regional de Ensino, juntamente com os diretores, entenderam que era necessário dar continuidade ao momento da Bienal do Livro e da Leitura. E hoje é como se fosse a finalização desse trabalho. Não que ele pare por aqui, mas ele é colocado com todos os trabalhos realizados nas escolas. Até a unidade de internação de São Sebastião participou. Os alunos fizeram um trabalho onde eles simulavam participar de uma guerra e enviar carta aos pais relatando essa participação. E aí vem a pergunta, será que eles ainda vão querer fazer guerra? Acho que não. Obrigado, professora Edilene. Lembrando que um dos objetivos da Feira Literária de São Sebastião é estimular o interesse dos alunos pela leitura e pela escrita, e isso como estratégia de ampliar o exercício da cidadania, não é, Edilene? E também como estratégia da aprendizagem. Hoje, o currículo da Secretaria de Estado de Educação tem como eixo a formação na e para a cidadania. E como se formar se não se tiver a leitura como meio de aprendizagem. Eu converso agora com a professora Sueli, que é anfitriã do evento aqui. O evento reúne todas as escolas da Regional de São Sebastião, mas acontece aqui no Centro Educacional São Bartolomeu. Sueli, como é que está sendo essa experiência de sediar um evento tão rico do ponto de vista pedagógico? Está sendo maravilhoso, porque a gente hoje está respirando leitura, literatura, encontro de culturas, as pessoas estão conhecendo escritores. A gente fica muito emocionada. Eu, como diretora, né, a gente mobilizou juntamente a regional todas as escolas aqui. Nós tivemos uma grande adesão por ser a primeira feira que a gente faz. Não é fácil, é um trabalho muito gratificante, mas trabalhoso no sentido de mobilização, mas assim, o resultado está aqui nessa feira maravilhosa, onde os pais, os alunos e os professores, agradecemos muito aos professores que fizeram todo esse trabalho. E é isso aí, é dar continuidade a esse trabalho, a gente espera poder dar continuidade e a gente mobiliza. Inclusive, à noite nós teremos também uma programação envolvendo os alunos da EJA, das escolas do São José, do Centrão, do São Francisco e do Sede São Bartolomeu e da Agrovila e do Caique. Então, nós esperamos aqui que todos respirem esse momento literário, tenham esse envolvimento, conheçam o que as escolas produzem, o que as escolas fazem. E muito gratificante para nós, diretores e professores de todas as escolas. Agora vocês vão ver conosco aí o trabalho criativo da Regional de Ensino de São Sebastião. Dá uma olhadinha aí no talento dessa moçada. Escuta, meu amigo, eu vou te contar uma história de um lugar perto daqui que vai ficar na sua memória. É do município da Cidade Ocidental, tem vários habitantes, mas não tem um hospital. No começo só existia a invasão, sem falar dos ratos chegava na sua mão. Nas ruas você só encontra poeira, sem falar dos marginais que te dão outras carreiras. Quando a gente conversa com os nossos leitores e vê as leituras
que eles tiveram, a gente cresce também enquanto escritor. Então, eu acho assim, essa aproximação muito importante para os dois. Para os alunos, que vê um escritor e isso pode representar um sonho deles, né? E também para o escritor ver a obra sendo lida e sendo interpretada com muitas leituras. A gente vai diretamente nas escolas fazer esse convite diretamente às crianças para que elas participem mais ativamente. É tanto que é avaliado no decorrer do ano as notas das crianças na escola para que elas permaneçam dentro do projeto, podendo participar de todas as atividades lá fornecidas. Essas foram as notícias dessa semana. Esperamos que os projetos aqui apresentados possibilitem a troca de experiências. Até a próxima!